Oi, gente. Eu se pergunto, por minhas mães fazem um pouquinho ruim, mas um pouquinho mais boa. Quando ela briga comigo, eu não gosto. Quando ela fala que vai para algum lugar longe, também não gosto. Quando todo mundo, só minha mãe, fica em casa, também não gosto. Então, é as coisas que eu gosto agora. Eu gosto quando a gente vai almoçar. E gosto quando a gente vai pra escola, brincar e fazer atividade. Eu também gosto quando eu tiver uma piscina, quero uma boia. E também gosto quando eu estiver dormindo, ninguém me acorde. É isso que eu gosto. E você gosta de passear com a mamãe? Gosto, muito. Até novas roupas, novos joias. E quando você vai pro shopping, o que você gosta de comer com a mamãe? Eu gosto de comer várias coisas. Eu gosto de comer hambúrguer, frango de hambúrguer, com carne, com frango. Eu gosto de comer um sorvete. E tomar sorvete. É. E quando você. Quando a mamãe bota você de castigo, o que você diria pra ela?